Ayang mutuk uma ida inklui sesang uma larang iyal daya rosario suku madohi. Iha terça-feira kalan semana ne ahihang uma ida iha aldeia Rosario suku madohi mais ou menos ia horas tuku hitu kalan. Resulta mo sasang iha uma laran la consegue salva. Tuir informasaun ne bertetel recolhe iha terreno. Uma nain bahola modo afo infila hare. Ahi lakan makas no uma nain rasik la hatene motivo lolos. Liutia minuto balum, parte bombeiros toque da siha terreno, o di halo intervenção rega ahi, o di prevene la belhadaet ba uma selo. A mi sirau que identifica, porque agora primeiro a intervenção na mi combate incêndio. Segundo, a mi si halo especial ba saída ma acontece. Bele os corto-circuito, bele os gás, pão por gás, e rua nereito maca, causado ba incêndio nereito. Ia intervenção equipa rua. Ida halo intervenção si liur pertrava incêndio la bel dait pa uma sirehe vizinho, ida intervenção helarang. E então ida ne consegue a mi objetivo pertrava incêndio para la bel afeta ba uma barbara que neve que dait mal. E consegue uma ida dait mai ha, mas ne parte larang. Liur a mi consegue salva. Dadaune, provisoriamente vítima sire evacua ona, hodi ba hela hamutu ko familia sire iha farol. Orlandino Pacheco, RTTL.